Canal Ônibus Anticatuais, agradecendo os autores e registradores das fotos, finalizando aqui a série 14.830 até 14.902 Marco Polo, G6.200 Scania K420 IB da extinta Companhia São Geraldo. Agradecendo os autores e registradores das fotos, espero que gostem, comente e compartilhe. Se puder, dê uma força no canal, se inscreva, dê seu like. É muito importante. Canal Ônibus Anticatuais agradece a sua presença e a sua visita.